e depois na peregrinação rumo à terra de Canaã, a terra prometida. Esse homem era Moisés. Moisés foi o homem escolhido por Deus para falar em seu nome, para transmitir a sua lei e os seus ensinamentos. Por essa razão, porque Moisés falava em nome de Deus, ele é chamado de profeta. Mas, nós sabemos, Moisés devia morrer, como morreu mesmo, e nem devia entrar na terra prometida, quando de fato não entrou. Então, se esse profeta morreu, como é que o povo continuaria a receber a palavra de Deus? Na primeira leitura que nós ouvimos neste domingo, que foi tirada do livro do Deuteronômio, nós ouvimos que essa profecia, que Deus iria enviar um outro profeta para ocupar o lugar de Moisés. Vejam que a tradição judaica já tinha reconhecido nesse profeta, previsto e anunciado nessa leitura, que esse profeta novo seria o Messias, o profeta perfeito que deveria vir para guiar o povo nos caminhos de Deus e para transmitir a sua palavra. E a tradição cristã, que é herdeira da judaica, considera que essa promessa se cumpriu plenamente em Jesus Cristo. Jesus Cristo é o profeta verdadeiro e definitivo. E mais, ele não apenas transmite a palavra de Deus, mas é ele mesmo a palavra de Deus encarnada. Isso se torna muito claro depois no trecho do Evangelho de São Marcos, que nós ouvimos hoje. Todos ficavam muito admirados lá na sinagoga de Cafarnaum, porque, disse o texto, ensinava como quem tem autoridade, não como os mestres da lei. De fato, os doutores da lei, isto é, os teólogos judeus, se limitavam a interpretar a lei de Moisés procurando o seu sentido exato, preciso. Jesus, ao contrário, ele ensinava com autoridade própria, autônoma. Ele não ia buscar em outros autores a explicação. Ele mesmo dava a explicação e assim ele provava que ele tinha um poder divino. Porque ele não estava apenas interpretando a lei, mas ele estava dando realmente o seu sentido. As provas dessa autoridade superior a qualquer outra foram dadas depois pelos atos que Jesus realizava. Ele ensinava e depois o seu ensinamento era comprovado pelos seus gestos, pelos seus atos. Então, hoje, narrando o episódio do exorcismo de um homem que estava possuído pelo demônio, o evangelista São Marcos está anunciando que Jesus é aquele Messias esperado e anunciado. Que ele veio não só para explicar a lei, mas veio também para cumprir a lei. Ele tinha poder para isso. Vejam que o próprio demônio, que foi expulso, ele é como que forçado a fazer esse anúncio. O próprio demônio, ele diz lá: eu sei quem tu és o Santo de Deus. Jesus tem poder para isso, Todos estão sob o seu poder. No mundo, nós ouvimos que tem muitas vozes, muitos mestres que procuram nos atrair com ensinamentos sedutores, aparentando sabedoria, às vezes até com voto de cristianismo, que não é. Como distinguir a verdadeira doutrina? Como distinguir a verdade no meio de tantas doutrinas diferentes? Então, Jesus é um profeta predito por Moisés, mas ele é mais do que um profeta. Ele não é somente alguém que fala em nome de Deus, mas ele é o próprio Deus que fala e que age no meio do seu povo. E não como um personagem
que estava limitado ao passado, 2000 anos atrás, né? Jesus continua falando e agindo através da sua presença sacramental na igreja até o fim dos tempos. É, portanto, na igreja que nós encontramos a verdade, não apenas enquanto ensinamento, não apenas enquanto doutrina, mas também e sobretudo como presença, né, daquele que é a própria verdade. E isso acontece principalmente aqui, quando nós estamos reunidos em assembleia. É assim que Jesus fala e se manifesta e age, sobretudo na liturgia. Nós ouvimos a sua voz, recebemos o seu ensinamento e experimentamos o seu poder sobre o mal. Não se trata de uma metáfora, né, de um simbolismo. Na palavra que é proclamada aqui, é o próprio Jesus que está falando. E depois, sobre o altar, no sacrifício eucarístico, é o próprio Jesus que age, porque ele está ali se entregando ao Pai e está se entregando a nós como alimento. Não se trata de uma memória apenas, mas nós atualizamos na liturgia as palavras de Jesus que ele proclamou, que está falando hoje, e também o seu sacrifício lá no Calvário e a sua ressurreição estão se atualizando aqui para nós, hoje, aqui e agora. Então, que nós possamos sempre reconhecê-lo, possamos sempre acolhê-lo e recebê-lo em nossos corações, nossas famílias e em nossas comunidades. Vamos agora professar, portanto, a fé que nós recebemos do Senhor.